Guarulhos em Cartaz, um programa que leva informação cultural para você, telespectador. Nosso programa vai ao ar toda quinta-feira, às 15 horas, no canal 3 da NET Guarulhos. Você também pode nos acompanhar pelo www.tvguarulhos3.com.br. Aproveita e curta nossa página no Facebook, Guarulhos em Cartaz. Lá tem todas as informações sobre a agenda cultural da nossa cidade. Hoje aqui no nosso estúdio, a gente tem uma presença super especial. Ela que faz a diferença na vida de muitas crianças, adolescentes e adultos também. Eu estou falando da bailarina, coreógrafa Selma Roth. Tudo bom, Selma? Tudo bem. Selma, quem é Selma Roth? É uma profissional da dança que luta há 27 anos na área, uma amante dessa arte que adora multiplicar o sonho dela na vida das outras pessoas. E como você entrou para a dança, né? Como você falou assim, eu quero dançar? Quando eu era pequena, eu fazia natação, porque eu tenho uma sequela de paralisia obstétrica no braço direito. E muito, muito limitada de movimentos. Então, a primeira coisa que os médicos pedem para as mamães é natação. A natação chegou no limite dela, quanto à minha paralisia, que era um grau de 70%. Foi então que eu fui para a dança. Fui fazer jazz e balé clássico, para ganhar, na verdade, movimento, né? Para tentar reduzir assim, a limitação que eu tinha. E dessa necessidade física, de mobilidade, fluiu esse amor tremendo. E foi tão bom para mim, fez tão bem para mim, que até hoje eu tento partilhar disso com as outras pessoas, para que elas também tenham a oportunidade de vencer não só limitações físicas, mas psicológicas, sociais, promovendo realmente uma alegria cotidiana que certamente segue conosco pela vida todinha. Antes de falar um pouquinho sobre a sua formação, né, já pegando aí um gancho na sua fala, a gente vê algo muito coeso, conciso sobre a função social da dança, né, e inúmeros benefícios para a saúde e para o indivíduo como um todo. Você pode falar um pouquinho para a gente? Sim, a dança ela é muito mais do que um hobby, porque as pessoas elas pensam assim, em dois polos, ou é um hobbyzinho, ou é para ser profissional. E entre um polo e outro existe tanta coisa. Então, a dança, ela emagrece, ela encorpa, ela melhora as questões físicas a níveis de triglicérides, glicemia, colesterol, ela reduz diabetes e ela cuida da redução dos níveis de estresse, ela trata da questão social, ela socializa as pessoas e ela inclui, ela promove inclusão das pessoas. Eu, na minha escola, eu costumo dizer que eu pratico a dança para todos. Então, eu tenho crianças, adolescentes, adultos. No nosso espetáculo do último ano, nós tivemos a oportunidade de realizar o sonho de uma grande amiga de dançar balé clássico pela primeira vez no seu aniversário de 50 anos. Temos também uma aluna muito querida que está há 7 anos conosco, a Vitória Aline. Ela é portadora de Down e ela é tratada em igualdade com todo mundo, não só por mim, mas por todos os seus amigos de classe e de escola de forma geral. Então a dança, ela é uma bênção, ela é um presente. Todo mundo que se permite, né, porque o adulto ele é assim, né, ele costuma dizer, ah, eu não vou pagar esse mico. Então quem se permite, traz benefício para a sua vida. E uma pessoa feliz faz a vida das outras pessoas em volta delas feliz também. Também. E sua formação, Selma? Eu comecei aqui em Guarulhos, há anos atrás, com a minha grande amiga Maria Cristina Chacon. Tiveram outras pessoas também que agregaram na minha formação, mas eu me formei com a Maria Cristina Chacon e em seguida fui para a Escola Municipal de Bailados de São Paulo e para o Grupo Raça Centro de Artes. Eu tive a oportunidade de estudar com grandes mestres, alguns amigos meus até hoje, como Edson Santos, por exemplo, do Jazz Dance. Tive a Roseli Rodrigues, que já está com Deus há algum tempo, Ismael Gieser. Aí são tantos os nomes de pessoas maravilhosas que agregaram na minha formação, porque eu me formei, mas eu nunca parei de estudar. Importante isso. É muito importante. Eu sempre digo isso para os meus alunos. A educação continuada, total, né? Total. Formatura não é fim, é início. Início de um processo
que onde você sempre agrega mais, né? Nossa vida, ela tem que ser uma colcha de retalhos. Então você vai somando. Você vai somando, fica cada vez mais caloroso, mais colorido. Em falar em colorido, né? Quando a gente chegou aqui no estúdio hoje, aí você falou: você está de laranja, eu estou de amarelo, eu vou mandar um beijo especial. Conta aí para o telespectador. Eu vim em homenagem à minha escola, porque as cores da Feeling Escola de Dança são preto e amarelo. E hoje a nossa amiga Gabi está homenageando a nossa amiga Holiness Cristina, dona da Cia de Dança Arlequim, que completou nesse domingo 10 anos. E a Arlequim é laranja e preto. Então, ó, parabéns aí nessa trajetória e vem aqui conversar conosco também, levar um pouquinho do seu trabalho aí para os telespectadores do Guarulhos em Cartaz. E aqui no estúdio também, ó, Rodrigo Vicente, que é... já faz aí dança de salão, não é isso? Ele já é estagiário em estagiário dança de salão na dança escola. Aqui também o Guilherme Gatti, que é um gato, que é professor de balé clássico. Os dois são donos da loja Le Fantastique, é isso? Isso. Um luxo. Então, ó, já aproveito aqui a oportunidade para convidá-los para vir aqui no nosso programa falar e dançar também, né, para poder mostrar um pouco do trabalho de vocês aqui também em Guarulhos, tá bom? Muito obrigada pela presença e um beijo para vocês, seus lindos, vocês estão deixando o nosso dia mais lindo aqui, ó. É, são lindos e são meus. Não pode nem roubar um pouquinho? Eu empresto. Ah, então tá bom. E vamos falar um pouquinho, a gente falou aqui do Rodrigo, né, que faz dança de salão. Fala um pouquinho pra gente quais são os tipos de dança, se é que a gente pode enumerar tantas, né? Tantas vertentes. É interessante isso, porque as nossas bases, elas geraram realmente muitas vertentes, isso, né? Os meninos são bailarinos, o Guilherme se formou em jazz dance comigo, ele já tem duas formações de balé clássico anteriores à nossa escola, e aí ele se formou agora em jazz dance conosco, e também é professor de estileto dance, uma técnica maravilhosa, vocês têm que conhecer. O Rodrigo também estuda conosco, já é quintonista na nossa escola em jazz e balé clássico, então, lá nós temos jazz, balé clássico, danças de salão, dança do ventre, temos dança contemporânea. Que mais, meninos? Tem jazz, balé clássico, dança... sapateado tem? Sapateado eu não tenho. Não, infelizmente, tem. Guarulhos nunca teve um público. Em outra escola, talvez. Mas na minha região, eu estou há 17 anos no mesmo endereço. Na Qual minha seu região, endereço? Eu estou na Manuel de Souza, 21, no Macedo. No Macedo. Isso, estou há 17 anos no Macedo. Sou profissional da área há 27. Montei a minha primeira escola aos 17, foi no ano de 1992. Só que eu tive um período onde eu fui bailarina exclusiva do SBT. Então, quando eu fechei o contrato de exclusividade, eu tive que cessar por um período. Então, eu cessei, vivi a carreira de bailarina e depois retornei. Então, na escola, nós mantemos, além do jazz, balé clássico, dança contemporânea, dança do ventre, danças de salão e street dance, nós temos também musculação, num trabalho diferenciado, com atendimento personalizado. Temos também fitness para as mamães e as amigas. E temos o karatê. O karatê. E os festivais? Eu sei que você é uma pessoa assim, muito engajada nos festivais, tem um grupo aí maravilhoso que se apresenta. Conta um pouquinho pra gente a sua trajetória aí nos festivais, o que, que você já produziu, o que, que você já participou, conta pra gente, fala tudo. Nós temos dois trabalhos em paralelo, temos a Cia de Dança Selma Hot, que é uma companhia de dança que nasceu da fila em escola de dança, visando a profissionalização. E temos a nossa produtora, intitulada de Hot Eventos, que desde 2007 produz festivais de dança. Alguns não competitivos e outros são mostras competitivas, que não visam a competição propriamente dita, e sim a valorização de cada trabalho. Então, nós produzimos 7 edições do Festival Dança Brasil, produzimos 3 edições do Campeonato Guarulhos em Dança, e esses tiveram sequência, né? Foram grandes projetos, com mais de 600 bailarinos participando de cada edição. O Dança Brasil, por exemplo, que ele também tem um cunho beneficente, ele tem um público de mais de 3 mil pessoas por edição em 3 espetáculos diferentes, né? 3 sessões diferentes cada festival. Cada pessoa que assiste doa 1 quilo de alimento não perecível, e todas essas mais de 3 toneladas de alimentos arrecadados sempre foram doadas
arrecadados para o Fundo Social de Solidariedade de Guarulhos. O Dança Brasil, que foi o maior de todos, ele é o único festival que apresenta exclusivamente músicas nacionais. Você pode levar toda a modalidade de dança, mas todas elas têm que dançar música brasileira. E quantas escolas, se a gente pode intitular assim, quantas escolas participam do Dança Brasil? Em média, 60. 60 escolas? Isso, do Dança Brasil, em média, 60. Então, são 75 coreografias por evento, né, por sessão. Né? Então, geralmente, 3 sessões de 75 coreografias em cada. Bem intenso, né? Bem intenso, muito legal. Bem intenso. E fala um pouquinho também para a gente da companhia de dança Selma Roth. Nós temos 2 espetáculos em cartaz, inclusive estamos voltando a dançar agora, vamos começar a turnê 2017, onde nós apresentamos nossos 2 espetáculos, Débora, A Batalha da Vida e Synesthesie Monde. E conta um pouquinho sobre Débora, A Batalha da Vida. Débora é baseado no livro de Juízes 4 e 5, é um tema bíblico, e nós quisemos representar a força daquela mulher, que é tão presente até hoje. Foi um exemplo de vida e ela é presente em absolutamente todos nós. Tanto é que na concepção do trabalho, nós costumávamos dizer, quem é Débora? Né? Todo mundo pergunta, quem é a Débora? Todos nós éramos Débora. E como todos. Você chegou nesse tema? Como foi esse processo de escolha? Não foi uma escolha minha. Eu sou cristã, protestante, uhum. E eu tenho uma conexão, né, como a maioria de nós, onde eu louvo ao meu Deus, onde eu me rendo ao meu Deus e onde eu consagro a minha vida a Ele. E eu comecei a ouvir esse nome, Débora, na minha cabeça. Débora, Débora, Débora. Na verdade, eu nunca tinha sido ministrada sobre isso. Ou seja, eu ainda não conhecia, né, intimamente, aquele trechinho pequeno de Juízes. Né? E aí eu achei diferente aquele nome. Eu conheço, tenho amigas chamadas Débora, né? Mas nada tão presente. E aquilo começou a me visitar. E eu perguntei para uma amiga, você conhece alguma Débora na Bíblia? Como eu sou muito pequenininha, então você vai buscando. Buscando, não tem como você saber tudo, né? Mesmo as pessoas mais frequentes e tudo. E aí ela falou, tem uma Débora em Juízes. Eu falei, deixa eu conhecer. E foi então que eu constatei que Débora é uma juíza, foi uma juíza, e ela ficava debaixo de uma árvore, falando com Deus, e o que Deus lhe dizia, ela falava para as pessoas. E aí o grande marco na vida dela é que Deus anunciou que haveria uma guerra e que o general daquele exército local teria que ir para essa guerra, mas ele ficou intimidado. Ele disse para ela assim, porque ela é uma mulher à frente do tempo dela, numa era que mulher não era nem gente, né? Era propriedade de marido e pai. Então ele disse para ela que ele só iria à guerra se ela fosse à frente do exército dele. E ela topou. E ela falou, vou à frente do seu exército. Corajosa e destemida. Nossa, destemida para a época, né? E ela foi à frente daquele exército, debaixo do envio de Deus, e agregou na vida daqueles soldados com confiança, e eles venceram. Então, assim, é um exemplo de vida maravilhoso. Se a gente olhar não só para as nossas mulheres hoje, quantas não fazem isso? Não vão à frente de exércitos colocando sua vida em risco, que é o nosso cotidiano. A gente mata um por dia, né? Para sobreviver. Cada um tem um pouquinho de Débora dentro de você. Sim, essa é a ideia do projeto. Aí todo mundo perguntava para os bailarinos, quem é a Débora? Quem é a Débora? Todos nós éramos Débora. Mesmo quem estava atrás, né, do palco, cuidando de toda a produção, todos nós éramos. Porque, na verdade, é um exemplo de vida que eu e você, que está aí do outro lado, vivemos todo dia. E feeling, escola de dança? A feeling. Olha o amor, que quando a gente fala da feeling, sai aqueles coraçãozinhos assim da Selma. Dá para editar e colocar os corações nos olhos. É a menina dos meus olhos, né, a feeling. Tantos anos afastada do professorado, porque, como eu disse anteriormente, eu assinei um contrato de exclusividade com a SBT por um período. Né? Eu entrei no SBT em 93, fiz o programa Hot, Hot, Hot. E depois eu fiz vários, né? Então, passado alguns anos, começou o programa Fantasia, em 97. E foi nesse momento que as bailarinas do Fantasia assinaram exclusividade e eu optei por seguir a carreira de bailarina. E
o programa acabou chegando ao fim e eu voltei a trabalhar em Guarulhos. Eu pensei, e agora? O que que eu faço? O que que vai ser bom para mim, mas que não será bom só para mim? Montar uma nova escola. E como várias alunas antigas sempre me cobraram, uma delas é a Maria Gabriela Neves, que me perturbava, falava, tia, quando você vai montar o nosso cantinho novamente? A Gabi está há 21 anos comigo, hoje já é mãe, né? Então, eu já sou avó, né, da dança por causa dessas meninas, né? Então a Gabriela foi uma pessoa importante que me encorajou, não só ela, mas é que ela está presente na nossa vida até hoje, e outros queridos como Liliane Leles, Felipe Brusque, que é bailarino do Grupo Corpo de Belo Horizonte há muitos anos e nasceu na minha escola, graças a Deus, é uma honra para mim. E aí nasceu esse desejo no coração de multiplicar o meu sonho, na verdade de voltar a multiplicar o meu sonho, de abençoar outras vidas através da minha arte. E eu trouxe outros amigos para trabalhar comigo e estamos aí até hoje há 17 anos. Porque nada se faz sozinho. Sempre falo que nada se faz sozinho. Nada. A gente precisa ter pernas e braços para que nosso trabalho ele consiga ir além fronteiras. Eu gosto muito de ir além fronteiras, né? Ah, e eu acho que, eu sinto verdadeiramente que se for só para mim, nem vale a pena. Nem vale a pena, a gente tem que fazer para o outro. Eu recebi um presente de um aluno que hoje é professor na nossa escola, formado por nós, Guilherme Firmino. No ano retrasado, nós fizemos o espetáculo Top Movies. E assim, nós vamos a cada ano evoluindo e melhorando a qualidade do nosso trabalho de forma geral. Naquele ano foi o primeiro ano que nós fizemos camisetas exclusivas, né, do evento, né, do espetáculo. Foi o espetáculo Top Movies na época. E aí o Guilherme me deu de presente uma camiseta com uma frase especial nas costas, porque quando nós criamos essa camiseta, eu disse que cada qual poderia escrever a frase que quisesse nas costas. Então, por exemplo, formando 2015, né? Ou mãe de bailarina, marido de bailarina. Então, cada qual poderia escolher a frase. Essa Guilherme... foi uma ideia sua? Foi uma ideia sua. Outras pessoas já fizeram também, né? Porque, agora você falando, lá no Rio de Janeiro, minha filha cresceu, né, no balé, no jazz, e na academia dela tinha umas túnicas, né, tipo umas batas. Aí eu usava mãe de bailarina. As lojas de dança vendem, uhum, né? Mãe de bailarina, pai de bailarino. Só que nós quisemos colocar isso na camiseta do festival, do espetáculo, na verdade. Entendi. Aí o Guilherme, ele me deu a minha camiseta, escrito multiplicadora de sonhos. Que é pronto. Fiquei marejada na hora, uhum, já sou uma molenga. E ele sintetizou em duas palavras o sentimento. O meu objetivo, o meu sentimento. É que isso mesmo. A nossa razão, né, de fazer o nosso ofício, né? Sim. E é muito gostoso você ver frutificar, né? Porque eu não formo só bailarinos. Nós temos um projeto na escola que é o projeto de capacitação de professores. Então, aqueles que desejam e que a gente sente que tem jeito para a coisa, que tem feeling, eles são convidados a participar desse projeto. Como assim? Eles vão participar de estágios efetivos lá na escola, eles vão aprender a dar aulas. Porque dançar é diferente de ensinar a dançar. Isso, tem que ter toda uma metodologia, toda, né? A pessoa tem que ter uma noção de pedagogia para saber como é que faz. Não, e toda... nada como a sala de aula de verdade para aprender. Para aprender. Então, eles ficam 6 meses observando e os demais semestres crescendo gradualmente. Aqui em Guarulhos tem alguma escola que você já aplique esse projeto? Não, só na minha mesmo. Na Feeling, só isso. Só na Feeling. Pode durar até 4 anos, uhum. Até 4 anos, a pessoa pode ingressar a partir do 6º ano de jazz ou balé clássico, aí ela vai poder estagiar dentro da própria escola, sendo remunerado. Então, o primeiro semestre, que é só de observação, não há remuneração. A partir do segundo já há. Né? E nós já formamos vários professores lá na escola. Outros já estão trabalhando em outras escolas, inclusive. Né? E outras meninas trabalham comigo, né? O próprio Guilherme Firmino, que eu citei, uhum, há pouco, ele trabalha conosco, é formado conosco. Hoje eu tenho comigo a Mariana Vieira, que é formanda deste ano, uhum, de 2017, e a Bárbara Cavalcante, que se formou no ano passado. Todas já trabalhando com suas turminhas lá na escola. Agora vou pegar, hein?
Ai. Quero saber os projetos para 2017. Sei que você tem um projeto muito legal, que é o Dança Educa. Sim. Então conta tudo aqui pra gente do Guarulhos em Cartaz. Já faz alguns anos que eu tenho essa ideia no coração. Então, eu registrei lá num papel, deixei guardada para um momento oportuno. O projeto chama-se Dança Educa, onde a gente pretende viabilizar a prática de dança em troca do compromisso que aquelas crianças e adolescentes terão com o colégio. Óbvio que não é uma ideia minha, outros tantos já fizeram, mas eu gostaria de trazer para Guarulhos essa ideia de atrelar o benefício de uma bolsa de estudos à presença e notas no colégio, para incentivar as pessoas a estudar, incentivar o estudante da rede pública, municipal, estadual, a ter a frequência no colégio e ter gosto por esse estudo, tendo como prêmio uma bolsa de estudos em dança que vai agregar tanto na vida dele. Como é que funcionaria esse projeto? Claro que a iniciativa é do governo municipal, então nós associaríamos as escolas já regulamentadas em Guarulhos, né? As escolas que têm suas empresas devidamente abertas, funcionando, as empresas do ramo que têm credibilidade, né? Reconhecimento mesmo, né? No município, que desenvolvem trabalhos sérios. Então, nós uniríamos os esforços do governo municipal com as escolas locais para beneficiarmos o cidadão do município, né? Então, nós iríamos descentralizar o controle e os gastos do município e íamos beneficiar não só as escolas locais, como os moradores daquele lugar. Então, por exemplo, eu sei que a nova gestão da Secretaria de Cultura tem um projeto que visa dar esse benefício para o cidadão, né? Em vez da secretaria ter todo um trabalho de gestão, logística, o que poderia ser feito se o projeto fosse aprovado? Os moradores da região do Macedo, por exemplo, que se enquadram no perfil do projeto, vão poder estudar como bolsista em salas até separadas, específicas para o projeto, na fila em escola de dança, porque fica numa seda. Os moradores do Parque das Nações e região, por exemplo, poderão participar do projeto na companhia de dança Arlequim. Os que moram no Gopouva e região poderiam estudar na escola de dança Rita Camilo e assim sucessivamente, porque às vezes a pessoa que mora bem longe, ela não tem como vir até o Adamastor, né? São quantas escolas que podem ser, que nesse primeiro momento estão inclusas nesse projeto? Olha, na verdade, como ele ainda está comigo, eu não conversei com as outras pessoas, mas absolutamente todas as escolas regulamentadas em Guarulhos poderão participar. Porque a ideia é que o cidadão, né, aquele estudante que vai ser beneficiado por essa bolsa custeada pelo governo municipal, esteja perto da sua casa. Muita gente não tem como ir, né? Às vezes tem condução para pagar, lanche para levar, porque às vezes a pessoa mora tão longe, gente, que não dá, né? Ela teria que ter um lanchinho e tudo. E infelizmente, há uma parte muito carente no município que a gente quer poder agregar com essa delícia que é a dança. Você tem noção de quantas escolas de dança existem em Guarulhos? Eu não tenho esse número para te passar hoje, mas eu creio que seja em torno de 50. 50. Se não for mais. Regulamentadas, regularizadas, tudo direitinho. Isso, todo mundo com seu CNPJ, todo mundo pagante de seus impostos e gerador de empregos. Isso, porque isso é isso importante. Que é importante. Nós precisamos gerar a máquina do município. Do município. E eu vi um vídeo seu, né, sobre dança afro. Sim. Conta um pouquinho pra gente esse molejo. Como você falou no início, né, são as vertentes. Eu gosto de misturar, né? O pessoal hoje chama de fusão, né? Muita gente mistura as coisas. E num certo momento, eu montei uma coreografia chamada África, para um espetáculo nosso chamado Uma Volta ao Mundo. Então nós demos uma representada, né, uma pincelada em alguns países. E eu passei pela África, porque é um país que marca a nossa essência nacional, na verdade, né? A nossa raiz, parte da nossa raiz veio de lá,
não é? E aí eu montei um Afro Jazz. Afro Jazz. Isso. Então, assim, são os alunos do Jazz Dance da nossa turma avançada que dançaram um jazz com influências da dança afro. Uma coreografia forte, intensa. Eu fiz questão de estudar e incluir a questão do penteado afro, da maquiagem forte e dos detalhes que eles colocam em roupa, em bijuteria. O trabalho ficou bárbaro, muito forte. Então, a gente está convidada para vir aqui mostrar todo esse trabalho, trazer os meninos, os bailarinos, para vir fazer uma... Os meninos dançam conosco isso, em África. E fazer toda uma parte assim prática, entendeu? Eu gosto dessa, toda dessa parte, tá convidado para poder vir aqui e fazer, trazer seus grupos. A gente tem mais dois minutinhos. Inclusive, a África já ganhou vários campeonatos de dança com primeiro lugar. Nossa, foi parabéns. Muito premiada. A gente tem mais dois minutinhos, não é isso, Bia? Quero aqui agradecer você Eu ter é que agradeço vindo. A oportunidade. Venha sempre, venha mostrar seu trabalho, seus novos projetos. A cidade precisa dessa movimentação, desse oxigênio, entendeu? Eu acho que você acredita, não é acho, eu acredito que você seja uma pessoa que possa oxigenar nossa cidade com boa dança, com coisas boas e para levar aí tanto dança, cultura, esporte, lazer, em todas essas vertentes, né? Tanto profissional quanto na parte de lazer, aí para nossa... Criancinhas, os jovens adultos e eu também, né, que já tô lá, né, fazendo, chegando nos 40 também. Quero agradecer, vir aqui falar um pouquinho do seu trabalho. Pode fazer suas considerações. Eu agradeço a oportunidade. É tremendo poder falar da arte guarulhense, né? Muita gente, infelizmente, não tem esse veículo, né? Então é uma oportunidade de falar que Guarulhos é um exportador de grandes talentos. Hoje, Guarulhos é formador de grandes profissionais. É uma honra poder anunciar que antigamente as pessoas iam para São Paulo para estudar e hoje as pessoas de São Paulo vêm estudar conosco aqui. Então, nós somos uma potência, somos uma cidade séria, temos um público maravilhoso e se a gente puder continuar agregando, é um presente para nós. Então, agradeço, Selma. Agradeço os meninos que estão aqui, super carismáticos também, a carismática da Selma. E você já sabe, é cultura, está em Guarulhos. Você encontra aqui, Guarulhos em cartaz. Um beijo e até a próxima.